nesse momento está sendo inaugurada a Real Calçados Confecções em Santo Antônio de Jesus, na Praça Padre Mateus. Eu vou conversar com o gerente, o senhor Henrique Santos, e ele fala a respeito dessa inauguração. Mais uma loja gerando emprego e renda. O que o cliente pode esperar nesse momento, Henrique? O que o cliente pode esperar nesse momento é variedade de produto, o máximo possível, preço bom, e o que mais a Real tem é dividido em 10 vezes sem juros. É 10 vezes, você não paga nada. A Real Calçados é assim, você tem direito de comprar e dividir quantas vezes você quiser, no máximo 10 vezes. Nesse momento, momento de inauguração, o que vocês têm de especial a apresentar para os clientes? Na inauguração nós temos aqui vários brindes, acima de 100 reais. Acima de 100 reais você concorre a vários brindes. Temos blusa da Marralo, litificador, secador de cabelo, prancha, tem equipamento esportivo, mochila, bola, bomba, tudo isso a pessoa vai concorrer se comprar aqui acima de 100 reais. E aí é na hora o prêmio. Além de tudo isso, mais uma loja da Real gerando emprego e renda em Santo Antônio. Com certeza, a gente estamos aí trabalhando para isso, sabe que o momento não está difícil, mas nós estamos aí lutando para o mercado aquecer de novo e confiando no governo para ver se a gente dá uma volta por cima. Com toda essa onda de crise, mas os diretores da Real estão apostando em Santo Antônio de Jesus e abrindo mais uma loja nesse momento, que é importantíssimo na geração de emprego. Sim, a gente sempre acredita numa melhora. E sempre que tiver oportunidade, a gente vamos investir cada vez mais para a cidade ficar mais agradável e aconchegante para os visitantes. Portal InfoSage. Novo como a cada notícia. Acesse www.infosage.com.br.